Hoje conseguimos verificar de que as populações estão mais pobres do que nunca. A pobreza social está clara. Isso é desestabilização. Quem fez isso é o MPLA. Em nenhum momento o presidente João Lourenço disse a UNITA é que está a destabilizar Angola. Em nenhum momento. O presidente João Lourenço referiu que há partidos na oposição, que em vez de trazerem a harmonia no seio da Angola, trazem a discórdia em Angola. Neste caso, o partido na oposição desafia o presidente João Lourenço a aprovar acusações sobre a criação de manobras para desestabilizar o país. O presidente João Lourenço teceu estas declarações duras e críticas no encontro com os primeiros secretários dos CAPES a nível nacional. Dr. Laurindo Mande, como é que olha para as declarações da UNITA que desafia o presidente João Lourenço a aprovar que a UNITA é um dos principais elementos que cria desestabilização ou manobras para desestabilizar o país? Bom, o Comitê Permanente da Comissão Política da UNITA reuniu, de facto, e este ponto foi um dos do comunicado saído da reunião do Comitê Permanente da UNITA, que é, de facto, desafiar o presidente do MPLA, João Lourenço, no sentido de provar as acusações, tanto feitas em sede da reunião com seus capos, de que a UNITA é que está a criar manobras para desestabilizar o país. Tanto, se de facto estamos num país democrático de direito, as acusações não podem ser feitas de forma leviada, é preciso provar. Agora, quem está a desestabilizar o país? Eu, no meu entender, penso que aqui a desestabilização é entendida em várias formas. Primeiro, desestabilização econômica. O país está desestabilizado do ponto de vista econômico. Hoje em dia, a classe média desapareceu. Isso é fruto da má gestão do MPLA. Porque hoje as pessoas todos viraram pedintes. As pessoas, os salários não chegam para nada. As pessoas todos são pedintes. Pessoas normais a comerem no lixo. Quer dizer, o país está desestabilizado do ponto de vista econômico. Quem fez isso é o MPLA. A desestabilização social. Hoje conseguimos verificar de que as populações estão mais pobres do que nunca. Eu tive um encontro com meu amigo, de facto, embaixador, de um outro país que não preciso citar. Ele disse, meu doutor, Laurindo, Angola é um país rico, mas infelizmente o seu povo é pobre. Quer dizer, o estrangeiro é que está a me dizer que Angola é um país rico, mas você é pobre. Então, a pobreza social está clara. Isso é desestabilização. Quem fez isso é o MPLA. Depois, aqui, a desestabilização emocional. Hoje em dia, as pessoas todas estão nervosas, estão desesperadas. As pessoas perderam a esperança do futuro. Isso tudo é desestabilização emocional das pessoas. Quem fez isso é o MPLA. Portanto, aqui, o único partido que desestabilizou Angola em todo sentido, ao ponto de estarmos aqui, que o saco de arroz que o falecido do Santo deixou a 2.500, chegou lá um incompetente que agora está a 30 mil sacos de arroz. Isso é desestabilizar o país. Tanto quem fez isso é o presidente João Lourenço e é o próprio MPLA. Portanto, nós vamos esperar que tragam provas de facto de que a UNITA está a desestabilizar. Porque depois recordamos há tempo, a UNITA tanto saiu das matas há muito tempo e os acordos de paz foram assinados no dia 4 de abril de 2002. Tanto de lá para cá, a UNITA não tem arma. A UNITA não está a governar, portanto, não tem lógico, não tem coerência esse discurso que não tem sentido nenhum de que a UNITA é que está a desestabilizar o país. Mas, no verdadeiro sentido, o MPLA é que está a desestabilizar o país e queria culpar a UNITA. Portanto, isso nós não vamos aceitar, receber culpa de pessoas incompetentes para que se fosse que nós estamos a governar o país. Ok. Doutor Laurindo, doutor Mário Aragão, como é que olha para as declarações da UNITA, onde desafia o presidente João Lourenço a provar
acusações sobre a criação de desestabilização do país. Primeiro, não me confunda do Galo Negro. Aliás, nunca serei do Galo Negro. Nunca vou usar uma bandeira que não tem estética nenhuma. Na vida, portanto, há um ditado que diz. Permita-me. Nunca diz permita-me. Nunca. Eu digo nunca. Não, não, nunca vou usar vida, essa bandeira. Nunca vou usar nunca essa bandeira. Aliás, nunca. Minha, essa bandeira tem que ser, não sei se é bandeira, se é galo, se é preto, se é feitiço. Nunca diz nunca. Mas, portanto, deixa-me responder a tua questão, escrivão, muito pertinente. E só responde quem de facto destabiliza. Em nenhum momento o presidente João Lourenço, e eu tive neste encontro, em nenhum momento o presidente João Lourenço disse a UNITA é que está a destabilizar Angola. Em nenhum momento o presidente João Lourenço referiu que há partidos na oposição, que em vez de trazerem a harmonia no seio da Angola, trazem a discórdia em Angola. E é muito simples dizer isso, escrivão. A Assembleia Nacional está agora, os deputados estão agora de férias, da quinta legislatura, vão daqui a nada, daqui a menos um mês, acredito eu, a partir do dia 15 de outubro começa o ano parlamentar. Nós fazemos uma retrospectiva, quantas leis os partidos da oposição aprovaram a favor? E nós estamos a falar de leis que vai regular a boa convivência dos angolanos. E uma delas é a lei do vandalismo dos bens públicos. Quem não aprova esta lei é contra a boa gestão, é contra as boas convivências em sociedade. E nós sabemos quem são os partidos que não votaram a favor desta lei. Aliás, não é a única lei que os partidos da oposição não votam. Portanto, não é um bicho de sete cabeças o MPLA trazer provas que, de facto, há partidos na oposição, e se a UNITA respondeu porque, de facto, tem estado a praticar tal ato, há partidos na oposição que, em vez de ajudar o executivo a trabalhar, destabiliza aquilo que é o bom desempenho do executivo. Portanto, aquilo não tem um bicho de sete cabeças. Essa permita-me. O que é desestabilização? Define. Desestabilização. Não vou definir para quem não sabe definir. Não, permita. Não sabe o que é desestabilizar. Não vou definir para si. Não vou definir. Agora, se tiver um telespectador a pedir isso, eu vou definir para si, não. É assim. Aqui a desestabilização deve ser não vou permitir. Não vou permitir. Deve ouvir. Essa para ele conceituar. Deve saber ouvir. Desestabilização. Deves ir conceituar o teu presidente que mal sabe responder. Não, leva o teu presidente que respondeu ao nosso discurso. É UNITA mesmo. Vai responder ao seu presidente. Responde ao seu presidente. Porque se for do discurso, o presidente João Lourenço teve bem em falar sobre isso, e os partidos da oposição devem assumir categoricamente o ônus da causa. E devem ter responsabilidade com as leis angolanas. Nós temos ainda partidos políticos que dizem que a lei do vandalismo público não deve ser aprovado porque o crime foi muito agravado. E nós temos no Código Penal, por exemplo, a lei contra o combate à corrupção, a não vai em choque daquilo que é a lei do vandalismo público. De facto, nós temos que regular aquilo que tem sido a lei do vandalismo público. Quantos bens está a ser danificado por um cidadão que entende que tem que danificar? Portanto, há aqui uma incoerência dos partidos da oposição. E é esta chamada de atenção que o presidente João Lourenço trouxe na nossa reunião. E, de facto, também chamou-nos à razão nós como militantes do MPLA. Porque nem todos bem vandalizados são de militantes da oposição. Muitos deles são militantes que também fazem parte do partido do MPLA, que são pessoas que são apartidários. Portanto, esta é uma chamada de atenção aberta que o presidente João Lourenço teve. E teve muito bem. Agora, o partido da UNITA, como está acostumado em fazer réplica, em responder tudo, fez mal. Ok. Dr. Laurindo Mandi disse que há instabilização económica em Angola e também as pessoas estão desesperadas por incompetência do executivo. São declarações do meu amigo e ele mesmo vai assumir as declarações que ele teceu aqui nesta casa. Ou não há? Vou responder. Ele mesmo vai assumir aqui as declarações que teceu nesta casa de televisão com muita responsabilidade. De facto, não há. Não há. O que existe em Angola... Não, eu compreendo a posição do meu amigo Laurindo. A posição do meu amigo Laurindo é querer fazer a oposição
em todas as matérias. O tema e esquece, não, permita-me, esquece que nós devemos analisar os assuntos com muita profundidade. Quando nós estamos a falar da questão económica, nós temos que saber que, de facto, o governo angolano está a sair da dependência do petróleo, não é? Está a sair da dependência do petróleo e trazer outros recursos como a agricultura. A nossa economia está, cada dia que passa, a subir. Por quê? Por causa daquilo que é a subida do petróleo. Está a subir. O petróleo subiu, naturalmente. E o presidente João Lourenço está a trazer o quê? Agricultura. Portanto, são esses mecanismos que fazem com que a nossa economia, cada dia que passa, sobe. Mas é importante que o governo angolano, e é responsabilidade mesmo do governo angolano, estabilizar a nossa economia, a nossa moeda. Por quê? Porque se a nossa moeda não estiver estável, naturalmente as nossas famílias não vão estar estáveis. Ok. Doutor Laurino Mante, faz favor. Ainda nesta reunião do Comitê Permanente da UNITA, no comunicado, o presidente Adalberto Costa Júnior foi claro em dizer que o MPLA está em crise de liderança. Está claro. O MPLA está em crise de liderança. Estão desesperados. Estão sem esperança. Se caem ou não. Não sabem onde ir. O MPLA perdeu o norte. É como se fosse uma galinha que lhe bateram na cabeça. Agora está atrapalhada. O MPLA está assim hoje. Não sabe onde ir. Portanto, é o que está a ocorrer agora. O MPLA perdendo a confiança do povo. Agora fica botar culpa na UNITA. Quando se fala de oposição, eu não quero aqui desestabilizar a FNLA, a PRS. Não, a oposição é a minha UNITA. Aqui não é outra oposição, é a UNITA. Não, não é a única oposição em Angola. A oposição se opor de facto. Não tem que se põe de facto. É só a UNITA que existe em Angola? Eu disse, oposição se opor de facto. E os outros partidos não se opõem ao MPLA? Se opõem a qual? Esses que vocês criaram, o PH, isso se opõe? O MPLA criou o PH para te ajudar. Doutor Lourinho, significa dizer. Doutor Lourinho, eu sou coerente. Tem que respeitar as instituições. Quais? Os partidos da oposição são instituições. Sim, é que... E devem ser respeitados. E qual é o problema? Não pode dizer que o MPLA criou que é o partido, outros partidos políticos. Quem criou o PH? Não. É o MPLA, sim senhora. Vai ter que provar no próximo debate. Não há problema. No próximo debate. Traz os. No próximo debate. Alguém do PH aqui. No próximo debate. No próximo debate, sou doutor. Estás a defender o PH? Não estou a defender. Da mesma unidade do PH? Nem por isso. Que o PH defenda isso. Mas, doutor Lourinho, eu sou militante do MPLA. Se ponha, MPLA. Não, eu sou militante do MPLA e nós, MPLA, criaram, não criamos nenhum partido político. O MPLA cria partidos políticos. Quem está a manobrar as eleições? Quem está a querer criar outras forças? É a UNITA. Quais? Ou é o MPLA? Quais? Aliás, vocês estão a criar o Bloco Democrático para derrubar o MPLA. O MPLA. Não, permita-me. O MPLA. Existe há anos. O MPLA. O site do Tribunal Constitucional. Permita-me. O MPLA. Vocês podem se juntar. Criaram a PEN. Criaram o APN. É pela cria partidos. Eu te convido a levar a mensagem. Aonde? Convida também o teu presidente Adalberto para chamar a FNLA, o PH. Podem se juntar, não vão conseguir derrubar o MPLA. O MPLA é um boi perdido. O MPLA é uma estrutura que está perdida. O MPLA é uma estrutura. Uma galinha que está assanhada, que agora está em crise de liderança. É uma estrutura com cabeça, tronco e membro. Está dirigindo ao país. Vamos provar isso em 2027. Vamos ganhar. 27 é para perder as eleições. E a todos os telespectadores, partilhe os nossos conteúdos, os nossos comentaristas residentes, Dr. Mário Aragão, que é membro do Comitê de Especialidade de Juristas do MPLA em Luanda, e Laurindo Mande, que é jurista e membro do Comitê Provincial da UNITA em Luanda. E vamos